Vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça envia ao Supremo Tribunal Federal investigação sobre compra de respiradores pelo Consórcio Nordeste. O inquérito sigiloso foi instaurado para investigar possíveis crimes na contratação direta pelo consórcio interestadual de desenvolvimento sustentável do Nordeste de uma empresa supostamente sem qualificação técnica para fornecer 300 ventiladores hospitalares que auxiliariam no combate à pandemia da COVID-19, no valor de 49 milhões e meio de reais. No âmbito do Superior Tribunal de Justiça, foram deferidas medidas cautelares para aprofundar as investigações, devido à existência de autoridade com foro por prerrogativa de função à época do caso. Foram definidas a quebra de sigilo bancário, telefônico e telemático, além de diligências de busca e apreensão. Agora, o vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, observou que estão pendentes a análise do material apreendido e o relatório da Polícia Federal sobre as provas, além de ter sido solicitado mais prazo para a elaboração do relatório conclusivo. Mas, conforme apontado pelo Ministério Público Federal, não há mais competência do STJ para o inquérito, por não haver atualmente nenhum investigado com foro por prerrogativa de função. Por isso, o ministro Og Fernandes encaminhou o inquérito. Ao Supremo Tribunal Federal para que seja avaliada a existência de autoridade com foro que determine a competência do próprio STF.